Nosso santo irmão Aldo, e tem o respaldo da Santa Mor Rosa. Bendito de olhos fechados e de coração aberto no significado de tudo que o Santo Primaz com bondade nos faz pra nos ver consagrado. Mas lutou demais, não olhou pra trás, e assim sempre fez nosso Santo Primaz. Aldo tem todo o poder e nos ajuda a lutar e vencer. É só crer, porque ele é superior, sem limites para o amor, que imunda igual para todos. Para todos que crerem a mais pura verdade, todos que vivem em santidade, batalhando e vencendo o pecado, ajudando Maria Santíssima, a Santa Mor Rosa e Jesus amado. Que usa com sabedoria e soberania esta obra gloriosa. E ele não mede esforços, nem se desanima com a batalha constante que tem que sempre travar para sempre levar esta igreja avante. E lutou demais, não olhou para trás, e assim sempre fez nosso Santo Primaz. As lutas podem surgir, mas a maldade não pode influir. Aldo tem todo o poder e nos ajuda a lutar e vencer. É só crer, porque ele é superior, sem limites para o amor, que emana igual para todos, para todos que crerem a mais pura verdade, todos que vivem em santidade, batalhando e vencendo o pecado, ajudando Maria Santíssima, a Santa Mor Rosa e Jesus amado, ajudando a Deus criado, ajudando a Deus criado, ajudando a Deus.